igreja, na minha casa, se dá uma dor de mala pra mim. Para voltar, que está até a França, por lá. Vamos começar a rir, vamos acabar com o pai, dar o seu barco, se dá lá. Vai, ei, ei! Dá o seu trabalho, Alê! Kenapa usaha melewati perlintasan? Biar gue bikin poin. Penitia dibantu kembali untuk keuangan aja. Bro, hei, RS, bos, jangan di situ bos. Hei, jangan di situ, bos. Look.